Olá, rapidinho, a parte chatinha antes, já deixa eu passar para o vídeo. Como disclaimer, para a galera prestar atenção, as opiniões que são exibidas aqui em todos os vídeos do canal refletem pura e simplesmente a minha opinião pessoal, tá? E a forma como eu invisto, não são de qualquer forma, modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro, tá? E agora o vídeo. Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão do Estrategista, para fazer a análise do Burger King. Tá, eu deixei a análise da Engie para depois porque foi um resultado consideravelmente mais tranquilo, especialmente tendo em vista que o Burger King, operadora de fast food, nesse momento passa aí por todo esse debacle, por toda essa questão aí com a variante Delta e por aí vai. Então acaba ali, teve uma derretida de preço recente, junto com o mercado como um todo, mas em parte ali pelo receio com a nova variante, eu acho que vale a pena dar uma avaliada primariamente aqui nele, primeiramente nele. Tá, a gente vê ali que a operação é uma operadora de fast food, para quem não está familiarizado, o Burger King e a expansão do Popeyes, tá? Agora com a adição recente da Domino's, tá? Supondo a aprovação pelo CAD, que eu acho que não é um problema, e pela Assembleia Geral dos Acionistas, tá? O negócio deve estar fechado no quarto trimestre de 2021 e a gente vai entrar mais a fundo no vídeo lá para o finalzinho, tá? Continuamos na confirmação do previsto, tá? Os vídeos anteriores sempre ajudam na compreensão do andamento, então quem precisar entender como é que a gente chegou até aqui na tese, aqui embaixo na descrição, só botar mostrar mais ali que ele aparece os outros vídeos, estão todos os vídeos que a gente analisou do ativo até o momento, tá? Como falado no primeiro trimestre de 2021, tá? O vídeo anterior, a gente teve um segundo trimestre aí melhor year on year versus o mesmo período no passado, tá? Ainda não pré-COVID, mas uma evolução ali positiva versus o trimestre anterior também, tá? O jogo de espera e acompanhamento de evolução de vacina versus cepa de vírus é justamente o que a gente vem acompanhando e continua sendo a minha avaliação, tá? O surgimento recente da Delta, da variante Delta, afetando aí o preço, o valor emocional do mercado, eu não vejo provavelmente como algo muito grave, tá? É algo a se observar, mas até o momento nada que me chame a atenção com relação ao futuro lockdown e por aí vai, tá? Mas ainda especialmente porque ainda não tem justamente esses efeitos na economia real, tá? A gente não vê propriamente sendo tomada medidas aí agressivas para conter esse tipo de variante. Aí tem toda uma questão de discussão sobre se a variante é preocupante ou não. Eu discuto isso em várias lives e no Compondo a Tese, tá? Então, assim, é um conteúdo que a gente vem acompanhando paulatinamente. Não vou entrar nisso aqui, mas não vejo como algo para a gente se apavorar ali, ficar assustado com o ativo, tá? Ceteris paribus. A gente vê o quê? Uma retomada paulatina à normalidade, tá? Com operação muito mais preparada, especialmente ali pelos canais digitais, Ghost Kitchen e por aí vai, tá? A gente vai acompanhar isso daí mais à frente com dados, tá? E agora a expansão da Domino's, com a compra da Domino's, tá? Com a compra, fusão, como vocês quiserem chamar, tá? É um mercado ali de pizza Delta diferente, um pouco diferente, tá? E aí, até porque querer pizza não significa querer hambúrguer, então eles não são ali, ou frango, né? No caso do Popeyes, então eles não são interchangeables, eles não são substituíveis de forma perfeita, tá? A baixa penetração dos restaurantes de pizzaria, especialmente ali a gente vai ver nos dados da Domino's, é algo bem positivo, tá? E aí, quando eu falo de baixa penetração, eu quero dizer restaurantes por milhões de habitantes, a gente tem comparativos de outros países que tornam isso algo possivelmente bem positivo na questão de expansão desse setor ali de pizza, tá? Aqui no mercado, e é complementar ali a operação como um todo, mas a gente vai entrar nisso mais a fundo. A operação, além disso, é posicionada naquele setor value for money, né? Então é um setor ali de custo-benefício, muito, muito, a chance de ir para um shopping, por aí vai, passear e comer alguma coisa com um custo muito baixo nessas operações aqui, tanto Popeyes quanto Burger King, agora justamente a Domino's, inclusive podendo ali o delivery muito positivo, tá? E aí, com o braço do Popeyes, que eu acho como muito, muito interessante, justamente para uma expansão mais forte. A gente entrou no Rio de Janeiro trimestre passado e agora está evoluindo, está tendo resultados bem positivos, tá? A gente faz um due diligence rápido, só para ver ali a evolução da operação. Não acho que esse é o ponto mais focal nesse momento, justamente porque a gente ainda está muito afetado pela pandemia e justamente é uma volta à normalidade mais paulatina. A gente vê primeiramente o efeito aí do faturamento versus o período pré-COVID, né, na tela, justamente para a gente entender ali a evolução, a volta à normalidade paulatina, levando um pouquinho mais de tempo aí, depois da segunda onda, mas nada de propriamente negativo. A receita operacional líquida com um crescimento de 94% year on year e um crescimento de 1% quarter on quarter. Então, assim, bem casado com a operação
no trimestre anterior, tá? O EBITDA ajustado volta ao positivo, que é bem interessante. Negativo estava no mesmo período do ano passado e estava durante o lockdown, obviamente, e no trimestre passado também negativo, tá? A gente vê uma margem atingindo ali 1,9% só a título de curiosidade, tá? E mostra um ponto bem interessante, que foi inclusive colocado durante a teleconferência, que é o quê? O aumento da receita operacional líquida foi muito baixo, foi um aumento de 1% versus o período anterior, o primeiro trimestre de 2021, e a evolução do EBITDA comparativamente foi absurda, foi muito positiva, virou de um negativo bem forte para um positivo baixinho ali, mas não deixa de ser uma evolução muito positiva, especialmente se a gente considerar a receita operacional líquida que ficou meio que estacionada versus o período anterior, tá? Isso daí mostra um direcionamento bem alinhado, que pra gente é bem. É justamente o que a gente quer que aconteça médio e longo prazo ainda. O prejuízo com redução, tá? Year on year e quarter on quarter, ou seja, versus o mesmo período no passado e versus o período anterior, não é ideal ter prejuízo ainda, mas é um andamento positivo que aconteceu. O fluxo de caixa operacional negativo, muito menor do que o mesmo período no passado e muito menor do que o período anterior, tá caminhando para uma normalidade. Então, a gente vê justamente aquele andamento na direção que a gente estava esperando. Então, o endividamento líquido não preocupa, a gente observa um aumento versus o primeiro trimestre de 2021, que eu coloquei aí, tá? A empresa, como eu citei antes, né, teve um auxílio ali do follow-on, foi liberada de covenants da dívida e a gente vê um alongamento da dívida de curto prazo, justamente possibilitando ali que a gente tenha um cronograma bem positivo, como dá para ver na tela, tá? Comentado esse alongamento da dívida no quarto trimestre de 2020, tá? Incluindo a repactuação dos comprometimentos ali do franqueado Master com o RBI, né? Com o Restaurant Brands International, que é justamente a dona da franquia do Burger King. O custo das mercadorias vendidas, que é algo que a gente estava observando de perto, retornando aí depois de uma pressão no primeiro trimestre de 2021, pressão essa já esperada pelo inflacionamento de alimentos, né? A gente vê que eles estão conseguindo ajustar preço, então está mostrando uma capacidade de repasse para o cliente, tá? Especialmente se a gente considerar a receita líquida ali com delta aumento ou manutenção versus o período anterior. E o CRM está colaborando, então conhecer mais o cliente está ajudando aqui na precificação e justamente a reduzir esse custo da mercadoria vendida versus a receita operacional líquida. Então, o aumento dos custos de alimentos de forma quase generalizada, especialmente proteína e grãos, foi o que causou essa pressão mais forte no trimestre passado. A gente já sabia, já tinha visto isso acontecendo. Foi até positivo que eles conseguiram segurar tanto tempo sem sentir isso dos fornecedores, né? E como dito na análise anterior, é pontual e não estrutural, na minha visão, tá? Então pressiona no curto prazo, mas eu continuo não vendo continuidade no longo prazo dessa pressão de custo. A despesa com vendas com aumento year on year, tá? Dado que a gente tinha um lockdown. Naquele período anterior, eles conseguiram ali reduzir consideravelmente os custos, tanto com vendas quanto G&A, que a gente vai ver daqui a pouco, né? Gerais e administrativas, e tem uma redução quarter on quarter, então uma redução versus o período anterior. Quando a gente passa para o G&A, a gente vê novamente isso, né? Durante o lockdown eles conseguiram reduzir ali, se não me engano, reduziram até pagamento para a diretoria, tá? E tem uma redução versus o mesmo o período anterior. Então a gente está de fato voltando a uma normalidade e mantendo aí a operação muito eficiente no que tange os custos envolvidos nesse processo, tá? O ecossistema digital é na tela para quem quiser pausar, um pouco menos de firula do que nas outras vezes, era um desenho todo mais bonitinho, agora muito mais simples, eu não ligo, mas é bom pontuar. Tá? O Clube BK já atingindo 1,1 milhões de inscritos, isso com 6 meses de lançamento, isso ajuda justamente a ter vendas identificadas, vendas onde eu conheço o cliente, onde eu começo a montar ali um panorama de com quem que eu estou lidando, e isso daí acaba ajudando muito na forma de atender no final, justamente ajudando naquele custo de mercadoria vendidas lá, o CRM, a gente viu ali o auxílio do CRM na precificação, que ajuda a empresa a se manter mais eficiente como operadora de fast food, tá? Canais digitais representando 33,3% da receita, tá? No trimestre passado a gente tinha 29,2%, então tem aí um forte crescimento, mesmo com retorno paulatino à normalidade, o que mostra que veio para ficar essa parte dos canais digitais, que deve ser um boost, deve ser um aumento no faturamento nos próximos períodos, mesmo com a volta à normalidade. Tá? A gente vê uma evolução de cada um deles aberta aí, tá? Com o Plus do Delivery, só para ter uma ideia mais pontual e granular do que está acontecendo com cada uma das partes ali de digital e drive-thru e delivery e por aí vai. Tá? Se mantém a validade da tese, a gente tem crescimento agressivo, no momento voltando à normalidade no que tange o orgânico da operação, mas com a compra da Domino's vem justamente reforçando essa tendência deles de crescer de forma agressiva. O marketing agressivo e diferenciado é algo que a gente sempre vê, o período passado não teve nada demais, nesse a gente viu aquele bafafá recente sobre a veiculação da campanha LGBTQIA+,
tá? Que deu todo um bafafá, foi comentado, teve comentários, não vou me estender aqui nisso, tá? E o snack para cachorro que pode ser pago com Dogecoin, que eu achei divertidinho, nada demais, mas divertidinho, tá? E por último, desenvolvimento de tech delivery, a empresa com muito foco nisso no longo prazo, a gente vê isso paulatinamente, inclusive ali nos canais digitais é a mostra, é justamente demonstrando ali o efeito disso, né? Que está sendo um efeito bem positivo para a operação. A empresa vem justamente com a ideia de uso massivo disso, inclusive agora com absorção de conhecimento maior, de mais informação sobre o cliente final, ajudando ali na operação. Tá? O momento é basicamente o mesmo que a gente tinha no trimestre passado, de observação da evolução. Tá? Eu vejo a queda recente como oportunidade ali para quem não conseguiu fazer um preço médio para baixo recentemente, tá? Que agora consegue, o meu último preço ali está 9,01. Então a gente tem uma oportunidade de quem quiser fazer preço médio para baixo, tá? No que tange a compra do Dominus, eu vejo como uma expansão muito positiva. O mercado ficou ali todo tenso com a história, eu vejo como bem positivo, tá? Abre mais um horizonte para operação e eu não vejo canibalismo entre as operações. Eu vejo elas como complementares, justamente por aquela ideia que eu falei antes de que quem quer comer pizza não necessariamente quer trocar por um hambúrguer ou por frango e por aí vai. Então acaba ampliando o campo de operação dela, tá? Condições do acordo na tela da compra, tá? A expectativa de fechamento para o quarto trimestre de 2021. No call de hoje, no conference call, na teleconferência, tá? A diretoria diz esperar recuperar um terço do valor pago aí em sinergias. Eu acho que talvez seja um delta otimista, um pouquinho otimista, mas as sinergias vão ser positivas, que não sejam um terço, tá? Eu acho que vai ajudar a operação como um todo. A gente tem ali uma divisão, você consegue centralizar as operações de modo a não ter que ter várias centrais de várias partes das operações para todas elas, dá para dividir uma coisa ou outra ali. Tá? Me chamou muita atenção a penetração no Brasil. A operação é líder em market share, e aí vale a pena pontuar que não só tem 18 ponto alguma coisa por cento da participação no Brasil, mas tem uma participação maior do que a soma do segundo e terceiro colocados. Isso daí é bem relevante, né? Ela é distante a mais presente aqui no Brasil. E ainda assim, quando a gente olha o número de lojas por milhões de habitantes, é muito baixa no comparativo com outros países, tá? Então, independente da posição geográfica. Então eu vejo ali um potencial gigantesco de expansão e de absorção dessa expansão, o que deve gerar ganhos bem positivos aqui para a operação. Tá? Finalizando com um modelo de negócio, eu achei interessante para o maior entendimento da operação, tá? Dar um pouquinho mais de cor. A gente tem ali três frentes do modelo de negócio. Tá? Antes que me pergunte, como faziam no Burger King, tá? Antes. Não, eu não estou preocupado com a possível revogação da franquia Master, então não é algo que eu vejo como, ah, meu Deus do céu, agora vão inventar que esse negócio vai cancelar, foi feito isso 300 mil vezes. Essa pergunta com relação ao Burger King, a gente viu que mesmo durante a crise foi justamente conversado ali para lidar com aquilo de uma forma menos pesada, dado a compreensão de que a operação no Brasil é muito bem gerida, tá? A minha posição está aqui do lado, vocês veem aí uma posição maior embaixo, nos 901, justamente fazendo um preço médio naquele ponto que bateu no talo, tá? Então estou bem tranquilo com a operação médio e longo prazo. Acho que a gente deve aproveitar muito desse retorno à normalidade. Vai se encontrar ali num cenário de terra arrasada, com uma competição consideravelmente menor pela dificuldade de sobrevivência de outros competidores de menor tamanho, né? Pequenos lugares para vender hambúrguer artesanal e por aí vai, tá? O que seja ali que seja competidor, cachorro-quente, pizzazinha do bairro e por aí vai, tá? Eu acho que a evolução forçada do Omnichannel foi muito positiva. Durante esse período de Covid, você teve que fazer aquilo ali funcionar e acabou gerando um direcionamento meio no vai ou racha e acabou dando super certo. A gente viu agora pelos números da participação dos canais digitais. Tá? A sustentabilidade dos novos canais demonstrado é muito positivo, mais do que a expansão. O fato de que, mesmo com um retorno paulatino, aí a normalidade do faturamento anterior, a gente vê que aqueles canais estão se segurando como com uma representatividade forte. Tá? O posicionamento value for money eu acho que vai ser muito positivo. Dado que a gente tem uma perda da massa salarial com essa crise toda, a gente vai ter uma corrida para formas de aproveitar um pouco a vida, de sair para um shopping, por aí vai, que custem menos, então para que me permitam levar a família ou repetir mais vezes. Então acho que aqui eles ganham bastante ali na competitividade. E por último, a expansão para um mercado complementar, que eu vejo, tá? A da Dominus, eu acho muito, muito interessante, bem positiva. Com relação à avaliação de valuation ou não, diluição, não acho que cabe a gestão, tá? Que tem ali os números certinho de cada parte do negócio, que consegue planejar tanto a parte comercial quanto a parte de tocar o negócio ali por trás do balcão, que possibilita eles dizerem se isso daqui foi um bom pagamento ou não. E eu vejo eles fazendo consistentemente escolhas muito positivas, então não é propriamente algo que me preocupe, tá? Dúvida?
Eu tô sempre no Instagram, @vestirconsim, só ir lá falar comigo. Não trago a pessoa amada, mas estou sempre ali tirando dúvida. E vale lembrar, quem aprende a pensar bolsa opera com o melhor detalhe. Só mais uma coisinha, agora a gente tem stories no YouTube. Então a galera que não tem Instagram, mas que quer ver o que é postado no stories lá, vai ser replicado aqui. E sábado, amanhã, às 10 da manhã, a gente tem aí uma live itinerante, a gente tem aí uma live plus, tá? Pra galera tirar uma hora de dúvida ali, tá? Um grande abraço, valeu!